Olá, vamos mais a uma aula de matemática com o professor Aldemir Malveira. Teremos então a aula de revisão. Vamos? Muito bem, nessa nossa aula de revisão, que é a revisão 2, nós vamos iniciar exatamente com a seguinte pergunta: o que é uma variável? Ora, vejamos, uma variável é algo que pode ser variado, certo? Por isso que o próprio nome, quando você analisar o próprio nome, você já pode exatamente fazer esse tipo de interpretação, certo? Variável é aquilo que varia. Mas em matemática, uma variável, ela é representada por quaisquer letra do nosso alfabeto. Porém, em matemática, as mais usadas é a letra X e a letra Y. Agora, como eu trabalho com uma variável? Em matemática, quando o homem pegou número e acoplou as letras, ele construiu uma estrutura que nós denominamos de termo algébrico, onde na frente da letra existe um número que recebe o nome de coeficiente e a parte literal que é a letra. Então, observe aqui comigo, olha só. Então, aqui nós temos, olha, o que é uma variável? Como eu falei, é aquilo que vai variar. Então, aqui, ó, nós temos como exemplo, ó, A mais 2, x mais 5. Observe o seguinte, olha, eu tenho A mais 2 e eu tenho x menos 5, né? Agora, como resolver, né? A ideia é como resolver. Nós não podemos resolver enquanto nós não soubermos que valor esta letra pode assumir, certo? Ora, ela pode assumir quaisquer valores. Porém, nós não vamos substituir por qualquer valor. Sempre na expressão algébrica, que é que envolve números e letras, essas letras, elas vão ser trocadas por um número, mas o número já vem dizendo a letra equivalente e a correspondência numérica. E aí, ao substituir o valor desta letra pelo número que a questão estará trazendo, é que você então vai resolver. Então, por si só, como nós temos aqui do lado, olha, A mais 2. Eu não posso resolver porque eu não sei o valor de A. O A pode ser qualquer coisa. Por exemplo, se o A for 4, aí sim, 4 mais 2 vai dar 6. Ah, se o A for menos 8. Ah, ok. Menos 8 mais 2 vai dar menos 6. Olha aí. Eu só posso resolver depois que nós soubermos o valor que a letra deve assumir. É assim que nós falamos. Então vamos ver aqui, olha só. Então vamos imaginar que queremos resolver a expressão. Olha, A mais 5. Bem, primeiro temos que saber o valor da variável A. Olha lá. Primeiro, temos que saber o valor da variável A, certo? Então vamos supor que aqui essa variável A, ó, eu vou subir aqui, eu vou dar como exemplo, né? Exemplo, digamos, a parte. Olha lá o exemplo. Eu tenho A mais 5. Aí eu posso dizer que para A igual a 3. Olha aí. A agora sim, ó. Bem, olha aqui, primeiro temos que saber o valor da variável A. Então tá aqui, ó. O A quanto é que vale? Vale 3. De posse dessa informação, aí você vai substituir, ó. E aí substituindo e resolvendo, 3 mais 5 vai me dar 8. Olha aí. É dessa forma é que nós resolvemos uma expressão. Ou seja, primeiramente nós temos que descobrir, ou seja, saber o valor que nós vamos substituir na letra. É por isso que o nome dela é variável. Vamos continuar? Olha só. Então, continuando, nós temos, olha,
Como calcular uma expressão com duas variáveis? Então, aqui nós temos, olha, vamos resolver a expressão, ó, 20 mais 3x menos 3y. Bem, primeiro temos que saber os valores, olha, de x e y. Por exemplo, olha aqui, ó, o x vai ser 4 e o y vai ser 5. Então, o que eu vou fazer primeiro? Está aqui a expressão, olha, primeira etapa, está aqui a minha expressão. Olha. Agora só é substituir os valores, olha. Quanto que o x vale? O x vale 4, então substituir, ó, 2 vezes 4. E agora substituir o valor de y. Quanto é que o y vale? 5, olha. Então 3 vezes 5. Agora vamos resolver. Lembrando que existe uma ordem, né? Aqui nós temos adição, multiplicação, subtração, multiplicação. Primeiro, as multiplicações, ó. Então, 2 vezes 4, 8, 3 vezes 5, 15. Agora sim, ó, podemos resolver simultaneamente. Então, 20 com mais 8, 28. E 28 menos 15, 13. Portanto, olha, o valor dessa expressão aí, que era 20, ó, tá aqui ela, que era 20 mais 2x menos 3y. Quando o x é 4 e o y é 5, ela vale 13, beleza? Vamos ver agora o seguinte, ó. Nós podemos também ter uma frase, ó, e essa frase ela ser transcodificada para símbolos matemáticos. Então, toda vez que disser assim, ó, um número, beleza, ó, um número, você não sabe quem é esse número. Então, quando em álgebra, né, nós estamos tratando a parte de álgebra, em álgebra, quando você diz um número e que você não sabe que número é esse, você pode escrever esse número através da variável, certo? Como eu falei anteriormente, podemos utilizar quaisquer letras do nosso alfabeto, porém, em matemática, as mais utilizadas é x e y. Quando eu falo assim, ó, um número, então é x, porque eu não sei qual é esse número, mas eu posso acoplar todas as informações das operações em uma só frase, como por exemplo nós temos aqui, ó, um número adicionado do seu dobro. Ora, então um número é x, adicionado. A palavra adicionado significa que o símbolo é de mais. Então mais, o dobro de alguma coisa que eu desconheço, então é duas vezes essa coisa que eu desconheço, portanto 2x. Então uma frase eu posso transcodificar através de símbolos matemáticos. Então como, quando se falar em um número, é uma variável. Aqui no nosso caso, adicionado mais o dobro desse mesmo número, então o dobro desse x. Então vai ficar x mais 2x, quer dizer, você pode transcodificar. Vamos ver um outro exemplo aqui, ó. O triplo de um número. Ora, o triplo é 3 vezes um número. Então, 3 vezes o que eu desconheço. O que é que eu desconheço? Esse número, então, ó, 3x mais, sinal de mais, ó, a sua terça parte. Terça parte de quem? Desse número, da coisa que eu desconheço. Então, portanto, ó, x sobre 3. Então, tá aqui, ó. Então, o triplo de um número mais a terça parte. Na próxima frase, o que é que nós temos? Olha, o dobro de um número, ou seja, duas vezes algo que eu desconheço. Então, duas vezes x adicionado, ó, mais o quê? A sua metade. Ou seja, metade de quem? Do número x sobre 2. Como é que fica? A tradução fica aqui. E aí nós poderíamos exatamente ter mais exemplo dessa situação. Olha só. Por exemplo, vamos agora para a letrinha D. Ó. Eu posso chegar aqui na letra D e colocar, olha, o quadrado, ó, o quadrado de um número. Ó, o quadrado de um número. Ora, mas eu sei quem é esse número? Não, então é x. O que é o quadrado? É esse número elevado a 2, olha. Olha como ficaria. Na letra E, eu posso colocar aqui assim, olha. A raiz, ó,
quadrada de um número. Ora, a raiz está aqui, ó, quadrada, então, no índice 2 de um número, ou seja, ficaria transcrito desta maneira, certo? Como também eu poderia colocar, ó, mais exemplo aqui, ó, vamos supor nesse F, ó, digamos assim, ó, um número subtraído, ó, de seu quádruplo. Olha só, como é que ficaria isso? Está aqui um número, é x, olha. Subtraída é o sinal de menos do seu quádruplo, ou seja, 4 vezes esse número. Olha como ficaria. Como eu também poderia ter o seguinte, ó. Eu poderia ter, vamos supor aqui, ó, subir um pouquinho, ó, na letra G, a terça parte, ó, terça parte de um número adicionado de seu triplo. Como é que ficaria? Terça parte, essa coisa aqui é o número dividido por 3, olha. Adicionado do seu triplo, então, ó, 3x. Beleza? Então, nós podemos ter uma frase em matemática onde nós podemos transcodificar utilizando a simbologia, certo? Ora, e o que é que nós estávamos escrevendo? Nós estávamos escrevendo expressões algébricas. Podíamos resolver? Poderíamos resolver, mas você só resolve se você tiver o valor numérico da letra, certo? Então, observe que essas coisas estão todas alinhadas, né? Primeiro, a ideia de que uma variável ela é uma letra qualquer do nosso alfabeto, porém, as mais usadas é X e Y, elas podem ser acopladas às operações matemáticas de adição, de subtração, de multiplicação, de divisão. E aí, quando você junta tudo isso, você tem uma expressão algébrica. Só que para resolver a expressão algébrica, primeiro eu tenho que conhecer o valor das letras. Depois que você souber o valor das letras, você vai substituir e aí depois é que você vai operar. Beleza? Então vamos continuar aqui na nossa revisão. Aqui nós temos agora, olha, a questão dos paralelogramos, né? Então, um paralelogramo, ele tem propriedades específicas, como lados opostos iguais. Então, quem são esses lados opostos? São esses aqui, ó, aqui, opa. Ó, lados opostos, esse aqui, pessoal. Então, este aqui é oposto a esse, ó. Então, eles são iguais. E este aqui é oposto a esse, ó. Então, são iguais, ó. E como é que em geometria você sabe que você está lidando com coisas iguais? Olha, basta olhar para esses dois tracinhos que estão aqui em cima, olha, é o mesmo que está aqui embaixo, significando que esses pedaços aqui, ó, são iguais. A mesma coisa para esse aqui, ó. Eu tenho aqui um risco e aqui outro risco. Então, essa coisa aqui, olha, ela é igual, eles são iguais. Então, está aqui, ó. Os lados opostos são iguais e os ângulos opostos são congruentes. O que, que ele quer dizer com isso? Suponhamos, este ângulo aqui, ele é igual a este aqui, olha lá. E este aqui, ó, é igual a este aqui, certo? Então, por conta dessa estrutura, né, de toda essa estrutura geométrica, da forma pela qual o paralelogramo é construído, eu posso traçar no paralelogramo uma diagonal, que é indo de um vértice ao outro.
Quando eu traço uma diagonal de um vértice ao outro, eu vou ter coisas congruentes. E que coisas são essas? Então, me segue, vem aqui comigo, olha lá. Então, vamos ver o que que eu posso fazer. Ó. Vou pegar aqui, vou desenhar um novo paralelogramo, né? Um novo aqui. Ó. Então, tá aqui, eu vou desenhar este paralelogramo aqui. Ó. Certo? Aqui o paralelogramo, que aqui ele já estava com as suas informações. Beleza. Então agora eu vou colocar os seus vértices. A, B, C e D. Ó. Certo? Então vamos supor que eu queira traçar esta diagonal aqui. Ó. Tá vendo essa diagonal? Opa! Tá aqui a diagonal. Certo? Quando eu traço essa diagonal, olha só, pessoal, isso aqui eu já sei que é igual a isto aqui, ó. Também sei que isto aqui é igual a isto aqui, ó. Sei que esse lado é igual a este lado e que este é igual a este lado. Então, quando você traça a diagonal, ó, tá aqui a diagonal, eu consigo ter o quê? Eu consigo ter dois triângulos, pessoal. Olha só, tá aqui, ó, dois triângulos. Olha que coisa legal. Então, esses dois triângulos, um que está riscado e o outro que está pontilhado, certo? Eu consigo utilizar os critérios de semelhança. Porque, olha, esse se sobrepõe a esse, que é como se eu jogasse para cá. Então, aqui eu tenho, olha, que esses dois triângulos, eles são congruentes pelo critério. Olha, lado, ângulo, lado, que é igual do outro. Lado, ângulo, lado. Portanto, este outro lado aqui, ele também é semelhante, certo? Então, olha, o triângulo ABC, ele é semelhante ao triângulo ADE pelo critério. Lado, ângulo, lado, depois que eu traço exatamente a diagonal. Então, são essas propriedades que incorporam o paralelogramo. Lembrando que o paralelogramo, ele é um polígono de quatro lados, onde os lados opostos são semelhantes, onde os ângulos opostos são congruentes, ou seja, tem a mesma medida. E quando nós traçamos a diagonal, eu construo dois triângulos, certo? Eu escolhi traçar de A para C, mas eu poderia ter escolhido traçar de B para D, e aí eu teria basicamente a mesma coisa. Portanto, as diagonais se interceptam ao meio, né? É essa grande propriedade que traz o paralelogramo, beleza? Então, você pode identificar ao traçar a diagonal, encontrar os triângulos e mostrar que eles são congruentes pelo critério ângulo, aliás, lado, ângulo, lado. Beleza? Vamos continuar com a nossa revisão. Olha só, o que é que nós temos agora? Nós temos o seguinte, ó. Exemplo. Quantos anagramas podemos escrever com as letras da palavra amor? Então, nós temos que lembrar o que é um anagrama. Pessoal, um anagrama, ele é nada mais, nada menos que, dado uma palavra, como no caso amor, que é o que nós temos aqui, ó, e aí está sendo perguntado, ó, quantas palavras eu posso escrever utilizando todas as letras, certo? Todas as letras da palavra amor. Ó. Quantas? Ora, isso daí é bem interessante, né? Porque você poderia fazer a pergunta mais clássica, certo? Que geralmente o aluno pergunta: professor, mas essas palavras, elas precisam ter sentido? Não, elas não precisam ter sentido. Contanto que você troque a ordem das letras. Então, anagramas nada mais é do que a troca das letras. E quando você troca as letras, você vai construindo novas palavras. Então, existe uma matemática que está aí por trás. Mas nós podemos ir pelo caminho da não matemática e construindo algumas palavras. Quer ver? Olha só, vem comigo. Eu vou construir algumas palavras aqui, ó.
Olha lá, vamos supor que eu tenha o seguinte, olha, eu vou desfazer aqui, né? E vou mostrar para vocês o que eu posso fazer com a palavra amor. Ó, eu tenho amor, certo? Então eu vou trocar algumas, só para vocês terem uma ideia. Por exemplo, de trás para frente é Roma. Ó, olha aqui. Pronto, eu já construí uma outra palavra. Eu posso construir mora, ó, trocando aqui uma outra, olha, mora. Você utiliza sempre todas as letras e vai construindo outras palavras. Eu poderia, construir também o quê? Olha, eu construí Roma, construí mora, eu posso construir Omar, ó. Olha aí. E assim, pessoal, sucessivamente. Mas olha só, eu tenho condições de saber quantas palavras eu posso escrever, conhecendo uma palavra, agora utilizando a matemática? Sim, você pode fazer a conta e saber quantas palavras você pode escrever. Vamos continuar aqui no caso do amor, olha. Certo? Continuando no caso do amor, observe que sempre é utilizando todas as letras, certo? Eu tenho que utilizar todas as letras, beleza? Não pode, nenhuma pode ficar de fora. Ora, se nenhuma pode ficar de fora, e o que foi que aconteceu? Nós simplesmente pegamos a palavra amor, ó, e trocamos as letras. Basta trocar às vezes uma, olha, trocamos as letras. Ora, se você está trocando essas letras, significa que, né, eu estou trabalhando com o caso de permutação. Olha, você está permutando. Permutação. O que é que significa permutar? Permutar significa trocar. Ó, é a mesma coisa que trocar de posição. Ó, é a mesma coisa. Então, olha, quantas palavras, aliás, quantas letras tem a palavra amor? Olha. Então, uma, duas, três, quatro. Então, eu tenho uma permutação de quatro, que é a mesma coisa que o fatorial, a operação fatorial, né? Olha só, fatorial de quatro. Então, como é que se calcula essa operação? Para se calcular essa operação, que é representada por essa exclamação do lado do número, significa, olha, a partir do número, realize uma multiplicação em ordem decrescente, ou seja, ó, 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Então, ó, 4 vezes 3 é 12, 12 vezes 2 dá 24, vezes 1 dá 24. Então, olha lá, com a palavra amor, né, eu consigo 24 palavras. Lembrando que não interessa se essas palavras têm significado ou não, certo? Então, aqui no nosso caso, o resultado então é, olha, opa, desculpa, o resultado é, ó, a letra C, 24. Vamos ver mais exemplo. Ó, mais exemplo aqui. Vamos supor que eu tenha agora, olha, um nome bem grande, digamos assim. Eu tenho, eu vou colocar aqui, ó, o meu nome, né? Aldemir, né? Então vamos ver quantos anagramas eu posso construir com a palavra Aldemir. É claro, meu povo, que quando a palavra vai tendo mais letras, a quantidade de anagramas você vai ter em um número muito grande, beleza? Então vamos ver o que é que vai dar aqui para o Aldemir. Olha, quantas letras eu tenho então? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Ou seja, então eu tenho uma permutação de sete, ou seja, 7 fatorial. Ó. Ora, quanto é que vai dar isso? Ó, fatorial, como eu já defini, é uma multiplicação a partir desse número em ordem decrescente. Então, 7 vezes 6, vezes 5, vezes 4, vezes 3, vezes 2 e vezes 1. Acaba no 1. Então, lá vai, ó.
7 vezes 6, 42. 42, aí eu paro aqui. Aqui já deu 42, beleza? Eu faço essa conta passo a passo. 5 vezes 4, dá 20. E aqui, ó, dá 6, olha. Então, eu vou pegar e fazer essa conta bem aqui, ó. Subir aqui mais um pouquinho para nós desenvolvermos essa conta. Então, lá vai, ó. 42 vezes 20. Depois eu coloco o zero. Então, vai dar 4, vai dar 8. Só aqui dá 840. Vezes 6, 0. 24 vai 2. 6 vezes 8, 48, 50. Olha só, pessoal. 5.040 palavras eu consigo escrever com o nome Aldemir, ou seja, 5.040 anagramas, pessoal. Ok, chegamos ao final da nossa revisão. Espero que vocês tenham gostado.